Olha só, meu povo, trazendo aqui para você, olha só esses vestidos que eu tenho ao preço de R$45. Gente, gostei do tecido, porque eles são prensados. Eu não tinha visto ainda ele desse modelo aqui, ó. No tecido twill e também no tecido duna. Gente, olha o padrão. Ao preço de R$50 tem esses vestidos aqui, de R$45. É umas peças bem trabalhadas, pessoal. Eu achei legal demais. Olha só, tudo prensado, hein? Pessoal aqui, com certeza aí conferindo. Olha já esse contatinho aí. Para você que chegou e está assistindo aí nossos vídeos, se inscreve aí e ativa o sininho para não perder as notificações. Todas as noites, a partir das 8 horas, tem vídeo para você aqui no canal. Beleza? Então já ativa aquele sininho aí, compartilha, porque a gente tem para você aqui lindas peças para você na Pingo de Anjo. Olha o Instagram deles aqui, ó, para você já pedir mercadoria. Pessoal, Pingo de Anjo, top e diferenciado, está aqui em Toritama esperando você na Galeria Niran. O envio é 10 peças, excursão e transportadoras. Achei legal demais. A gente só vê peças adultas, prensada, né? Mas aqui tem infantil, ó. Vestidos. Beleza. Bom e diferenciado, hein? Então se liga com a gente, compartilha. Tamo junto. Olha, pessoal, essa dica de negócio aqui tá top, hein? Pra você. Tem juvenil pra você aqui que veste de 10 a 13 anos. Olha só, R$15 e R$16. Os conjuntos aqui é... apenas, gente, ó, os vestidos é 16. Olha os vestidos aí que eu tenho para você. A LD Fashion está aqui em Toritama esperando você com lindas peças. Vestidos R$16. Gostei do tecido, hein? Tecido duna. Os conjuntos está apenas R$15. Olha o padrão para você aqui desse fornecedor. LD Fashion, na Galeria Niran, eles estão aqui com essas ótimas mercadorias esperando você. E já esse contatinho aí para você pedir mercadoria. Gente, 0819-8299-5536 e o 7909-2451. Toritama, Pernambuco, Galeria Niran está aqui então no box 14, esperando você. LD Moda Fashion. Olha só, o envio aí é quantas peças? A partir de 10 peças. 10 peças, excursão, transportadoras, correio também? Correio também. Pessoal, aqui ao preço de R$15 conjunto, vou aproximar para vocês aqui, que é o tecido duna. A gramatura muito top, gente. A gramatura aqui é top, hein? Muito legal. E o acabamento é excelente, hein? Para você aqui, ó. Vestidos R$16. Tem esse aqui. Beleza? Tem assim, ó. Para você. Mercadoria que veste até os 13 anos. Olha só. Padrão diferente ali em cima. Olha só. Muito legal. Isso é um short saia, pessoal. Ao preço de R$13. Muito legal, né? E você já conferindo aqui no Marcos Vendas Toritama e região. Olha a variedade em cores que eles têm aqui. A LD Fashion está esperando você. Então não perde tempo. Leva já para sua confecção a partir de R$15. O fornecedor é top. Mercadoria excelente. E você já conferindo com a gente. Então vai compartilhando, deixa aquele mega like. Tamo junto com você aqui em Toritama.